isso pra Note 2? Eu vou ter que fazer tudo de volta. Gente, isso aqui não tem como de volta. Olha que triste é a vida. Não, tô levando uma outra. Não sei que eu pausei aqui pra... Tu vem pra esse jogo. Esse é o modo mental. Nossa, logo aqui. Não entendi nada. Eu não gosto muito desses sacados porque também, né? Porque é muito ruim. Nossa, lagou aqui. Tá lagando meu jogo. Tá lá, só olha pra baixo. Bom que eu dei checkpoint, né? Ah, não vou lagar. Impossível, óbvio. Esse que é uma óbvia. Minha apresentação com meus amigos. Aleatórios. Eu vou jogar isso aqui. Ah, foi. Vou ficar preso. Ai, eu vou dar um skip. Que vai ser uma edição. Ai. Passei de primeira. Trolei. Segunda. Tem alguns. E esse aqui é um orbe dentro de um jogo, tá? Ai, gente, caso eu não consegui, use aquele ali que tá pegando fogo. Por favor, ele dá um fome. Olha como que é louco, né? Vamos correr agora. Não, agora ele tem que vir aqui. Ai. Ah! Nossa. Yeah, vamos lá. Hoje mesmo, né? Eu tô jogando isso aqui, pio. Pera aí. Isso aqui não tem parte de fogo. Vou chamar assim. Que susto. Que é isso? Só sei que eu vou vir aqui. E pim, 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 pim. Ah, não, falei. Isso aqui são de... Não tem uma parte de fogo também, né? Então dá errado. Ui, ui, ui. Ah! Eu não tinha que passar tudo isso. Não, rei dos passos. Que pessoa é essa? Não, eu só sei que é BR. Vou ter que passar ela com isso aqui, gente. Nossa, tá... Olha, tem essas coisas aqui. Não, peraí, isso aqui. Olha de quando. Construção. Olha que slime! Eu vou. Aqui, ó, no climb. E dá um checkpoint. Tem que. Gente, tem que assim, ó. Nossa, gente. E agora? O que eu faço? Passei. E esse aqui é o mais difícil. Faz assim, ó. Esqueci dessa estrela. Passei! Eu preciso essa bola porque não, porque é muito difícil. Ó. Olha. Nietzsche. Eu vou tentar passar de novo. Você acha que todos os morrem só? Só não sai. Caraca. Isso aqui é difícil. Tô pensando agora. Olha. Isso fica difícil, Rafê. Que é difícil. Não. Pelo... Pelo... Nossa, tem gente vindo aqui, olha. Nossa, tem gente noob, só trolando. Eu não
eu sou preconceituoso, porque eu andei preconceituoso. No final, porque tipo, seria muito chato. Eu não gosto de ficar desfirrando essa coisa. Nossa, eu não vou conseguir passar. Porque ele não sabe que essa bola tem que pular nela. Não, mano, tem que ser rápido. Nossa, o cara nem sabe que eu tô gravando um vídeo. Isso! Não, tem que ser rápido. Ah! De novo, cara. E esse aqui já é difícil do meu. Chato. Não, peraí. Não, o cara passou, né? O cara vai passar de mim. Nossa, acho que o cara nunca vai passar. Nossa, nossa, gente. A parte mais difícil do meu. Sim, me diz que tem que ser rápido. Vamos pular. Não, não, gente. Já sei como que eu vou passar. Nossa! Desisto. Desisto. Foi assim de novo. É, tá legal, peraí. Lagou. Esse lagou já. Não, gente, tem um final surpreendente. Mente bonito. Vocês vão gostar. Olha, brilha. Olha como é bonito. Parece um checkpoint. O ponto de cheque. O cheque ponto. No último, cara, vou passar assim. Rut. O quê? Gente, já sei. Morri. Não, gente, vou pôr o meu. Ai, que passa. No meu lobby em. No vídeo. Sabe como que eu vou pôr? Vou pôr um segundo a mais. Que bugada, hein? Já sei o que eu vou fazer. Passando o meu. Por quê? Não entendo. Ah, e tá em inglês, mas eu vou traduzir com e o got me e você você me ganhou, me venceu, né? E você ganhou minha coroa, eu acho, né? Don't my crown. Minha coroa e agora eu must fall away. E enfim, então foi o vídeo, né? Eu nunca tive 40 likes, né? Mas vocês entenderam. Então. Nossa, não entendi nada. Eu vou me redançar. O cara nem sabe, né? Que eu sou um barra dance. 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 It's barra dance. Thank you.
alunos na frente. E que eles nem sabem. Não, peraí, me deixaram. Eu uso um mob. Como assim? Para não. Ah, o cara é BR. Oi. Oi. Ai, gente, o vídeo vai ficando por aqui, né? Oi, e coisas do Minecraft. Ah, gente, o vídeo vai ficando por aqui, né? Me adiciona. Me ajuda. Me adiciona. Ah, gente, ficando por aqui, né? O cara não sabe que eu tô ganhando, né? E... vamos lá, peraí, deixa eu vir aqui, ele vai me adicionar, né? Se não, percorre, vai ter que ser rápido. Gente, já foi, né? Tem um pessoal disso aqui. Tá bom, é desse jeito. Tchau! Pera aí, o cara me adicionou. Aperta AD. Aperta AD. Adiciona.